E pessoal, beleza? Tio Paçoca falando hoje em dia de causos do Tio Paçoca. Vocês estavam com saudade? Acredito que não! Mas vamos lá, tem um caos pra contar e vamos contar. Vou contar hoje pra vocês a história do dia que eu me lasquei por eu ser eu. Meu, pensa bem. Tem como uma coisa dar mais errado do que você ser você? Porque assim, você não tem culpa de ser você. Não tem como você não ser você, mas e se você for você, você se lascar por você ser você? Esse é o dia que eu deveria ter ficado na cama. Não deveria ter saído de casa, mas eu resolvi ter um dia normal. Era mais ou menos 1995, 1996. Eu sei que eu tinha em torno de uns 16 anos de idade. Eu ainda não era maior de idade, mas eu já era grandão. Naquela rotina de acordar e fazer o café da manhã, eu sempre acordava, pegava lá um real, dois, e eu ia na padaria e comprava aqueles famosos 10 pãezinhos e um leite seco. Sempre que eu chegava na padaria era bom dia pra cá, bom dia pra lá, e já era costume. Aí depois de um tempo comprando na padaria, o cara do caixa, ele começou a me chamar de um apelido, que eu não me lembro agora, mas era tipo um nome de um... Tipo o nome de alguma coisa que você compra no mercado, sabe? Tipo assim, batata, sabe? Ele começou a me chamar de batata. Eu não entendi, mas eu continuei cumprimentando normalmente. Falei, deixa eu me chamar de batata, que é qual o problema, né? Não tá me zoando? Continuei nessa rotina, dia a dia, dia a dia. Depois de um tempo, me falaram, tá? Uma pessoa me falou e falou assim, Rogério, fica muito esperto. Não vai lá em cima. Que era, eu morava no Robin Cumpridona, lá no Parque Marabá. Eu morava no comecinho da rua e ela ia subindo, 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 subindo. E a padaria era lá no finalzão, entendeu? Era uns 15 minutos subindo e uns 15 minutos descendo. E aí alguém falou pra mim, falou assim, ó, Rogério, fica esperto. Não sobe. Por que não sobe, né? Falei assim, meu, tem um cara que tá rodando lá em cima, ele mora lá pra cima, e esse cara é bandidão, mas bandidão mesmo, e ele é muito parecido com você. Fiquei pensando, né? Ué, até então eu não tô fazendo nada, eu não vou deixar de comprar pão, não tem outra padaria por aqui, o bairro não tinha um monte de lugar pra comprar as coisas, só tinha aquela padaria lá. Falei, eu vou comprar pão. E beleza, continua a vida que segue, né? Vai passando os dias, semanas, meses. Aí tem um dia que eu tô nessa padaria e nessa padaria tinha aquelas gruas de pegar bichinho. Sabe aquela que tem os bichinhos que a grua pega e te puxa assim? Teve um dia que eu tava comprando pão e aí um cara começou a dar uns pulos, começou a dar uns gritos na padaria. Porque ele tinha conseguido pegar um bichinho. E eu lá no caixa apagando, olhei assim de lado e o cara dando uns pulos vendo o cara de costa. Daqui a pouco esse cara passa por mim. Quando esse cara passou por mim, que eu olhei ele passando, é como se eu estivesse olhando no espelho, ele passando assim, ó. Eu fitei o cara, velho. Olhei, acompanhei. E na hora que ele foi entrar no carro, ele virou. Meu, ele não era parecido comigo. Ele era igual. Igualzinho. Aí, mano, eu comecei a ficar desesperado. Fiquei assim, meu, se esse cara fizer alguma coisa errada, porque já me falaram que ele é bandidão aqui do bairro. Se esse cara fizer alguma coisa errada, ele é realmente muito parecido comigo. Então eu vou acabar pagando o pato em algum momento. E pra piorar, pra ficar... O que tá ruim podia ficar pior, porque o cara era bandido, e o cara era muito parecido comigo. Pra falar que ele não era igual, Eu tinha, né, mais ou menos uns 16 anos, e vamos dizer que ele tinha em torno de uns 20 anos, entendeu? Ele tinha uma fisionomia de uma pessoa de um pouco mais de idade do que eu, mas ele era muito parecido. Fisicamente falando, corpo, altura, sabe, rosto, tudo muito parecido. O que realmente era diferente é que a armação do óculos dele era uma armação muito diferente da armação que eu usava. E que também ele tinha o rosto um pouquinho mais envelhecido do que o meu. Mas até então era como se eu estivesse me olhando no espelho ali com alguns anos de diferença. Aí você vê como é que Deus faz as coisas. Deus vai avisando a gente. Deus avisa a gente. Diversas vezes eu subi pra ir na padaria e eu vi esse cara encostando
confiante tipo, encostando na padaria e entrando. Então eu comecei a ver esse cara várias vezes. Era Deus me avisando, não sobe não. Sobe não, vai dar ruim. Não sobe. E aí eu, na minha mais pura e perfeita idiotice, continuei subindo. Mesmo diversas vezes vendo ele, vamos dizer assim, pelo menos uma vez por semana acontecia de eu trombar com aquele cara, ou de manhã ou de tarde. Mas eu continuei indo na padaria, porque mentalidade de moleque, não pega nada não, eu continuei indo, não tô fazendo nada errado. Mas tem um pequeno detalhe aqui, meus amigos. Tá vendo isso aqui? Tinha um vizinho meu, eu já citei ele em uns dois vídeos aqui, ou três, que era o Nils, o filho da Nenê. Sim, o Nils do velório, é ele mesmo. Ele tava com um chevetinho desse aqui, só que não era amarelo, era bege. Como se fosse essa cor meio que desbotada, vamos falar assim. Ele tava com um chevetinho desse. E eu tava numa febre louca pra dirigir. Porque eu já dirigia, entendeu? Eu dirigi o carro da minha mãe, eu dirigi o carro do meu pai. E era muito louco pra mim poder dirigir. Então eu sempre queria estar dirigindo. Sempre que eu tinha uma oportunidade pra pular no carro de alguém, nem que seja na carona ali, eu pulava pra andar de carro. Eu queria estar dentro do carro. Fosse dirigindo, fosse na carona, mas eu queria estar dentro de um carro, eu queria estar ali, cara. Porque aquilo ali pra mim era muito louco, eu sou louco pro carro até hoje. Aí um dia sentado na calçada, conversando com o Nilson e o chevetinho na calçada. Ele falou, vamos ali buscar um negócio? Mano, vamos. Demorou, vou ter oportunidade de pular dentro do carro, vou sair de carro. Ele falou, quer levar? Eu falei, meu, claro que eu quero levar, eu nunca dirigi um chevetinho. Já tinha dirigido já Uno, já tinha dirigido Gol, já tinha dirigido Monza, um monte de carro, Santana, mas eu nunca tinha dirigido um chevetinho. Quando eu entrei, logo estranhei. Falei, mano, dá a chave aí. Aí ele, pra tirar uma sarra, ainda me deu a chave. Quando fui colocar a chave no contato, tinha um buraco. Não tinha o lugar da ignição, entendeu? Tipo, eu tinha arrancado. Aí falou assim, tá vendo os fios ali embaixo? Pega o fio de tal cor e fica batendo assim, ó. Quando você vê que deu uma faiscada, você segura, que ele vai ligar. E eu, entendi. Estragou o negócio, você deixou o fio pra fazer ligação direta. Eu falei, é isso mesmo. Nilson, vamos pra onde, Nilson? Vamos descer ali que eu vou pegar meu primo. Gelei. Quem era o primo do Nilson? Quem acompanha o canal já sabe quem era o primo do Nilson. O Fernando, que era o primo do Nilson. Puta merda, mano. Ele tinha uma paulada de primo, mas o primo que morava ali pertinho da casa dele era o Fernando. E eu, tá bom, vamos buscar o Fernando, né, meu? Pô, o cara já tinha batido em mim, já tinha roubado minha bicicleta, um monte de coisa já e... Ai, caraca, vamos buscar o Fernando, né? Assim, né, ó. Travado, velho, travado. Não, não passava nem a melancia, pra você ter uma ideia. Travado. E eu, né? Bora, Nilson, vamos embora pra onde? Eu como motorista, o Nilson do lado como passageiro, e atrás de mim o terror da minha vida, que era o Fernando. Ah, vamos pra fábrica de cinto. Ele trabalhava numa fábrica de cinto, ele fazia... não a parte de couro, mas ele fazia as fivelas de cinto, né? Na hora que a gente tá descendo a rua pra ir pra fabriquinha, descendo, cheguei, a gente, assim, tava passando com o carro na esquina. Detalhe, eu tinha em torno de uns 16 anos, eu não tinha carteira, certo? Na verdade, nem com o meu documento não tava, porque eu era molecão, eu não tava preocupado em andar com documento na rua. Hoje em dia, você não pode sair na rua sem documento, mas naquela época, meu, a gente não tava preocupado em andar com documento na rua. A polícia não parava moleque, a polícia parava adulto. Do jeito que eu tava descendo ali, devagarzinho, na moral mesmo, devagarzinho, a polícia já jogou a viatura em cima do carro, cara. Já jogou atravessada, assim. Ela saiu de uma esquina, a gente descendo. A polícia já saiu de uma esquina, assim, já parou em cima do carro. Na hora que parou em cima do carro, os polícias já saíram com a arma na mão. Sai do carro, vai pra parede, abre o braço e abre a perna. Gela. Aquele negócio que o pessoal fala assim, ah, quem não deve não teme. Eu concordo que quem não deve não teme, mas quando tu toma enquadro, mesmo sem dever, tu gela. Você vai concordar comigo, se você já tomou enquadro sem dever nada, você sabe que você gela. Ah, um dia desses, o polícia me parou na Marechal Tito ali pra passar no negócio do bafômetro. Só pra passar no negócio do bafômetro. Eu já me gelei todinho, mesmo não devendo nada. Então assim, quando ele fez o enquadro, meio...
Gelei. O Nilson desceu, o Fernando desceu, e eu, como tava com o carro que eu tava dirigindo, tá lá, puxa o freio de mão, desengata, aquela coisa. Na hora que eu fui abrir a porta pra sair do carro, eu só vi o cacetete na minha boca. Pau! Caraca, mano. Aquela paulada assim que chega e escureceu a vista. Deu aqui, pá! Foi tão forte que até hoje, a minha mandíbula estrala. Eu vou fazer pra vocês escutarem. Escuta aí, ó. Deu pra ouvir? Vou fazer de novo, ó. De tão forte que foi, fazer o policial fez assim, pau! E deu uma aqui assim, ó, pá! Mas foi tão forte, cara, a vista escureceu. E aí eu não saí do carro, eu fui arrancado do carro. Porque a minha situação era diferente. O Nilson estava no muro, o Fernando estava no muro e eu fui arrancado do carro. Eu sei que quando fui arrancado do carro, o polícia logo falou: é, Rogério, você tá achando que a gente não cata você, não? A gente cata, a gente sabe muito bem onde você mora, a gente sabe muito bem onde você tá. E eu não me toquei muito bem que ele não tava falando do outro Rogério que era muito parecido comigo, que porventura dirigia um Fiat Tipo. Na minha cabeça ele tava realmente falando de mim. Porque eu sou o Rogério, só que o cara também era o Rogério. E era muito parecido comigo, mas muito parecido comigo. Fui pro muro. Quando fui pro muro, já começou aquelas perguntas de praxe da polícia, né? Qual é a fita? Tá indo pra onde? Tá indo roubar o quê? E os murros na boca do estômago. Só que a minha raiva, sabe o que é? O Nilson tá de costa na parede, né? O Nilson de costa. E o Fernando de costa tá assim, ó. Não fala um A. Não fala um A. E eu levando as pauladas, só as porradas. E cadê não sei o que, que eu não sei o que? Eu falei assim, eu não sei do que o senhor tá falando. Eu não tô fazendo nada. Peguei o carro com o meu vizinho pra ir buscar o primo dele pra gente dar uma volta de carro, só isso. Cadê o cano? Nessa já tinha gente revistando o carro e tal, né? Já. Mas realmente não tinha nada de errado com o carro. A única coisa que tinha de errado com o carro, eu vou falar pra vocês já já. Mas não tem nada a ver com arma no carro. Depois que eu levei umas 6, 7 porradas, muito das bendadas, sabe? As cacetadas, muito aquelas cacetadas gostosas que a gente. Aquelas cacetadas que o cara fica uns 4, 5 dias andando torto. Daqui a pouco o Fernando virou e falou assim: que aí, mano? Fica na tua, mano! Já vou chegar em você, mano! Posso falar? Vai, mano, fala, abre a boca, abre o bico, fala. Não tem nada a ver esse cara, não. Esse aí não é o Rogério que vocês estão procurando. Por isso, olhando na minha cara, como é que é o seu nome? É o Rogério. Você mora onde? Moro lá no North Florida Baruti. Como que não é, mano? Não é. Vocês estão procurando o Rogério do Tipo, não é isso? É do Rogério do Tipo que vocês estão procurando, não é isso? Não. Não é ele, ele não é o Rogério. Ele não é esse Rogério, ele é outro Rogério. Parece muito, mas não é. Esse Rogério é um moleque, vocês não estão vendo que é um moleque? Se brincar, esse moleque nunca nem beijou. Mentira, já tinha beijado o Maverick, tá? Nem vem. Já tinha dado beijinho no Maverick, já são. Viu? Pode parar, não vem me zoar não. Aí eu sei que continuou lá e revistou o Nilson, viu o documento dele, viu o documento do Fernando. O Fernando, nessa época, ele já tinha passagens e tudo, mas ele não tava ali com nada que fosse ferrar com ele. Mas tinha um problema. Sabe aquele carro que tava encostado ali atrás? O Chevette, que eu fiz ligação direta para dar uma volta com o Nilson. O próprio Nilson tinha roubado o carro para ir trabalhar, para não gastar dinheiro com ônibus. O cara tava com o carro roubado usando normalmente, com a placa do carro normal. Sabe? Dia a dia o cara roubou o carro. E tava usando o carro ali como quem não quer nada. Porque ele não queria gastar dinheiro de condução pra ir trabalhar. Eu fui parar na delegacia, expliquei pro delegado que eu não era, que eu, Rogério, não era o Rogério que morava lá em cima, na mesma rua que eu morava. Né? Não basta ser parecido, não basta usar óculos, não basta ter o mesmo nome. Tem que morar na mesma rua. Só que eu morava no começo, o cara morava lá pro finalzão da rua. Expliquei pra delegada, ele me liberou e eu fui embora pra minha casa. Fui embora,
vazei. Nessa, o Nilson teve que assinar o carro que ele tinha roubado, ele não precisou ficar preso, porque ele nunca tinha tido uma passagem, foi, a dona Neném foi lá, aí deu um enrosco, que advogado aqui, não sei o que lá. Bom, eu sei que assim, aquela noite, o Nilson dormiu na delegacia, mas ele não foi preso. Ele assinou alguma coisa lá, eu não sei. Não sei como que foi, mas assim, ele não ficou preso. Eu sei que eu levei pancada, sem merecer, porque eu sou muito parecido comigo. Para pra pensar. Tem que ser uma coincidência muito safada. Você, pensa você que tá aí do outro lado, tá? Por exemplo, João. Você, João, que mora na rua que você mora, no final da rua que você mora tem um outro cara chamado João, que ele tem a mesma aparência que a sua, mora na sua rua, e o cara é um puta do bandido. Era questão de dias pra acontecer, de eu levar na cabeça, de eu tomar na jabiraca por causa daquele cara. E realmente eu tomei, naquele dia eu tomei na jabiraca por causa daquele cara. Não sei o que foi que aconteceu com ele, porque pouco tempo depois, como os meus pais estavam em fase de separação, os meus pais se separaram e aí eu fui morar em Budas Artes. Então eu não fiquei mais lá, não sei o que aconteceu com aquele cara, não sei o que que deu. Sobre o policial que me bateu, eu vou falar pra vocês. Ali, naquele momento, naquele calor do momento, eu fiquei pistola. Eu fiquei com muita raiva. Só que depois de um tempo, né, dois dias, eu comecei a ligar os pontos e entender que foi uma infeliz coincidência de eu ser muito parecido comigo. Então eu me lasquei por eu me parecer comigo, entendeu? Tanto até que o próprio Nilson, que tinha roubado o carro, e o Fernando, que era bandido, assumidamente bandido, não tomaram nenhum peteleco, nem uma paulistinha não tomaram. Agora eu levei, porque os caras estavam, na verdade, eram atrás de mim, mas assim, não era eu, né? Mas assim, naquele dia que aconteceu, eu fiquei sim com raiva. Mas depois eu comecei a parar pra pensar e fiquei pensando, fiquei assim, mano, eu me coloquei no lugar do policial. Eu fiquei assim pensando, se fosse eu, o policial que estivesse parando uma pessoa que eu estaria procurando há muito tempo, que é um puta de um bandidão, de repente eu teria feito até mesmo coisa pior. Tanto até que eu tenho certeza que eu não sirvo pra ter poder de policial, eu não sirvo. Mesmo eu sendo cristão, que eu tenho aquela coisa de defesa do amor ao próximo, eu tenho certeza que eu não tenho psicológico para ter poder. Se eu tiver poder de uma arma de fogo, se eu tiver poder de parar uma pessoa, de repente atirar uma pessoa, você pode ter certeza. Se eu tiver autorização para isso, aonde eu moro não vai ter bandido vivo. Porque eu não vou deixar. Eu não vou deixar, porque eu tenho muita raiva de bandido, mas muita raiva. Eu sei que os policiais, em geral, tô falando da corporação. Quando eu falo da corporação toda. Forças Armadas, tá bom? Eu tô falando de bombeiro, eu tô falando de policial militar, tô falando de policial... Todo tipo de Forças Armadas, entendeu? Tudo. A gente sabe que sempre tem 2, 3, 4% ali que é de nego safado. Eu sei que tem, mas cara, isso tem em qualquer profissão. Qualquer profissão. Pode ser médico, pode ser um escritor, pode ser um professor, pode ser o que for. Sempre vai ter uma porcentagem que é de safado, de bandido de farda. Eu sei que tem, mas 90% e poucos é gente igual a gente. É o cara que chega em casa e a mulher tá em casa esperando ele, os filhos estão em casa. É gente normal, é gente que acorda cedo para trabalhar, que acorda com despertador, que tem dificuldade de levantar cedo, que muitas vezes tem que tomar um banho gelado para trabalhar porque não consegue despertar. É gente que quando chega lá, na onde trabalha, na delegacia, no quartel, não sei onde trabalha, mas quando chega lá, ele tem chefe. Ele tem aquele cara que é superior, que manda nele. Entendeu? Eu não sei como é que funciona esse negócio de hierarquia pra isso, mas eu sei que tem o superior que manda nele. Então, assim, ele é um cidadão assim como nós somos os cidadãos. Ele faz a mesma coisa que a gente. Ele tem o mesmo tipo de sofrimento que a gente do dia a dia de ter que trabalhar. Entendeu? É a mesma luta. Aquela catraca que a gente roda pra gente conseguir pagar as nossas contas, comer e de repente
pense em conseguir no finalzinho da vida conseguir prosperar e ter alguma coisa, eles passam pela mesma situação. Só que eu vou falar pra vocês, é muito injusto querer sujar o nome de uma corporação toda por causa de 1, 2, 3% que perde o freio e parte para violência, por exemplo, ou parte para um lado de uma corrupção, entendeu? É pouquíssimos, cara, pouquíssimos. É tão pouco que é caso isolado, entendeu? É caso isolado. Agora, o que que acontece? A gente tem que entender, a gente que não é policial, nós que não somos bombeiros, não somos soldados, nós temos que entender, tá? A gente fala assim, eu vou me colocar no meu lugar, eu sou o Rogério. Se eu fosse um policial, eu agiria como vendo um ladrão, entendeu? Como eu agiria? Eu teria sangue frio de tratar todas as pessoas com exatamente o mesmo procedimento de educação, sabendo que aquele cara que é um bandido é um filho da puta? Será que eu teria, eu Rogério, tá? Será que eu teria o sangue frio de manter a calma? Aí você se coloca também num lugar. Coloca você sendo um policial. O tanto de gente que você conhece, que vai passar pelo seu dia, e também pessoas que você não conhece, mas pessoas que vão cruzar com você pelas ruas, mas que você sabe que são ali, são cidadãos. Tá lá, é a população passando. Esses que você não conhece, você sabe que são pessoas honestas, trabalhadoras, mas você sabe que no meio tem aqueles que são bandidos. E, meu, é muito difícil. É sério mesmo. É muito difícil você pensar em ter poder e você pensar assim, eu não vou abusar. É muito difícil, porque você tá vendo. E outra, pensa na mecânica que trabalha dentro da cabeça de um policial, tá? Eu vou falar o que eu penso e aí você pensa o que o policial pensa, tá? Eu, Rogério, eu saio na rua, eu morro de medo de ser assaltado. Eu morro de medo de um ladrão dar um tiro na minha fuça. Eu morro de medo de estar com dinheiro no bolso, de repente o dinheiro de pagar contas e o cara levar o dinheiro embora. Porque afinal de contas eu tenho que trabalhar um mês inteiro para levantar um valor. E o ladrão, em um minuto, eu tenho que trabalhar um mês. E ele em um minuto, talvez até menos, ele leva tudo que eu tenho. E aquele dinheiro que eu pagaria, aluguel, água, luz, telefone, alimentos e etc. Aquele dinheiro todo, na mão dele, sinceramente, é 1, 2 horas ali de churrasco com Red Bull misturado com alguma bebida alcoólica lá e alguma coisa que, por exemplo, uma cocaína que ele vai cheirar. O trabalho que eu tenho de um mês, ele em um minuto toma da minha mão e em 3, 4 horas ele gasta aquele valor todo. Isso sou eu. Eu sei disso. Agora, você imagina um policial que ele olha na rua e o policial, se a gente olha na rua e a gente já suspeita, por exemplo assim, dois maluquinhos numa moto, eu já suspeito. Se a gente que é cidadão já suspeita, você imagina a polícia que conhece muito bem cara de bandido. Quando ele vê assim, ó, fulano de aba reta, assim, ó, aba reta, cordão aqui, ó, aquele óculos que parece aquele óculos de... parece um mosquito, sabe? Aquele óculos colorido. Aquele óculos colorido parece um mosquito. A barreta. Aquelas roupas assim, Lacoste. Entendeu? Aqueles tênis que tem luzinha. De tudo. O policial sabe que aquele cara é bandido. O policial sabe que em um dia, aquele cara consegue assaltar 10, 15 pessoas. Ele consegue destruir famílias, assim, 4, 5 famílias em um dia. Aí eu falo pra você, é muito difícil um policial ter um psicológico e se controlar para não fazer besteira. É muito difícil. E mesmo com tanta dificuldade de segurar o psicológico, praticamente, vamos dizer assim, 98% dos policiais agem corretamente. Entende? Com tanta dificuldade que é de segurar o psicológico, ainda assim, muitos, mas muitos deles, uma maioria esmagadora, consegue agir corretamente. E muitas vezes a gente, que é cidadão comum, a gente olha para eles e julga. Só que assim, é muito fácil julgar.
Eu não sei quanto que ganha um policial militar. Eu não tenho ideia de valores. Mas para pra pensar. Se você sai na rua... Esse aqui é um celular, tá? Se você sai na rua com o celular no bolso, você tem medo de ser assaltado, certo? Você tá com uma determinada roupa de marca, você tem medo de ser assaltado. Você recebeu o seu salário, você tem medo de ser assaltado. Agora eu vou falar pra você. Imagina como é a rotina de um policial militar. O policial militar, ele é um outdoor ambulante, escrito assim, atire-me. Atire-me. O policial é isso. Você olha para um policial, você enxerga uma pessoa de farda, uma autoridade de farda. É isso que você enxerga. Só que quando o ladrão olha para o policial, ele já enxerga o rato cinza, ele quer matar o rato cinza. Entendeu? E outra, ele sabe que todo policial, eu acredito que nenhum policial é louco de sair na rua sem estar armado. Mas então o ladrão sabe que todo policial tem uma arma. Então ele sabe que se ele dá um tiro, por exemplo, nas costas do policial, é um tiro que ele dá, o policial cai e catar e sai andando. Para pensar, o policial ganha um salário miserável pelo tanto de risco que ele corre de levar um balaço. E eu tô falando pra você, o fato do policial levar o tiro é o menor dos problemas, o menor dos perigos. Porque se um ladrão, se um bandido leva um policial pra um lugar, ele tortura o cara. Ele vai torturar o policial. Ele vai acabar, ele vai assim fazer miséria com o policial e depois no final ele mata. Só que a gente que é civil normal, a gente não entende isso. Entendeu? Eu falo pra você, olha o valor que os caras ganham. Olha como eles são desvalorizados. Olha o risco que eles estão correndo. E tudo isso, os caras ainda conseguem ter um psicológico de agir num enquadro, alguma coisa parecida, mas ele agir de forma correta. Entende? No meu caso, que eu contei pra vocês anteriormente, no caso, né, no começo desse vídeo, foi um caso onde eu tava no lugar errado, dentro do carro errado, com os amigos errados, num carro roubado que era errado, e eu estava com uma aparência de uma pessoa procurada. Então assim, tudo naquele dia conspirou para me levar umas pancadas. Tudo. Então, sim, naquele dia eu tive raiva, mas depois eu entendi. Eu pesquei qual que é. Eu vou falar para vocês, dessa data, né, de 95 para cá, eu já devo ter tomado uns 30 enquadros. Nenhuma vez, nem uma única vez, tirando esse dia, tá? Nenhuma única vez eu fui tratado com nenhum tipo de desrespeito. Nenhuma vez. É aquilo, vai pra parede, você não tá devendo, entrega a documentação, ele vai ver sua documentação, ele vai procurar arma, vai procurar droga. Você não tá devendo nada, a vida que segue. Agora eu vou falar pra vocês, ser policial não é fácil. Agora, ser policial no Rio de Janeiro é tarefa impossível. Porque para pensar, o policial, ele é uma autoridade. O policial sai do carro armado. Ó, armado. Vai pra parede. Vai pra parede, perna aberta, braço aberto. Vai pra parede, encosta no muro. Em qualquer lugar do Brasil, a pessoa vai pra parede, encosta no muro. A não ser que seja bandido que tenta fugir. Mas normalmente, sim, a pessoa vai pra parede, encosta no muro. Ou mão na cabeça, ou mão aberta, perna aberta e tal. Encosta no muro. Agora no Rio de Janeiro, vai, encosta no muro. Mão na parede aberta, perna aberta. E qual é, compadre? Já vem querer dar esculacho na frente da comunidade, compadre? Você quer dar esculacho? Aê, filma aí! Filma aí, eu quero dar esculacho! Aí não bati não, vem dar esculacho! Se ser policial não é fácil, ser policial no Rio de Janeiro é impossível. Se eu fosse policial no Rio de Janeiro, eu ia querer ter uma bazuca, porque não ia dar certo, velho. Eu ia começar de baixo assim, brrr. Sabe, igualzinho o Metal Slug faz, ele me xinga, brrr. Isso era rajada, não ia dar certo mesmo. E esse aqui foi o caso de hoje. Foi o dia que eu apanhei, porque eu era muito parecido comigo. Lugar errado, hora errada, tudo conspirou pra me levar as pauladas e eu levar as pauladas, né? Bom, o vídeo foi esse, a história foi essa. Agradeço a todos vocês que assistiram. E o pessoal que está assistindo aí, que pertence à corporação, um salve aí para vocês, seus lindos.
Peraí. Conta um negócio pra vocês aqui rapidinho. Um dia desses, eu tava indo pra academia. Sim, eu faço academia, tá? Esse aqui, ó, só vai ficar molenga assim por agora, que depois vai ficar tudo durinho. Vai ficar tudo assim. Vira monstro! Sai da jaula, monstro! Sim, eu faço academia. Tava indo pra academia, né? Walkman, meu fone de ouvido e tal. Aí daqui a pouco a polícia me para, vai pro muro. Eu fui pro muro. Tomei quadro, normal. Me revista, cadê a droga, cadê a maconha, cadê a cocaína, não sei o que. Falei, não tenho. Falei, eu não bebo, eu não fumo, não uso nenhum tipo de droga. Não tenho. Aí o polícia deu uma risadinha assim, ó. E falou, essas paçocas você esconde aonde? Eu, ai, caraca, ele me reconheceu, né? Acho que ele assiste o canal, né? Acho não, né? Se ele não assistiu o canal, ele não ia saber que era o paçoca, né? Eu falei, ai, meu Deus do céu. Paçoca tá moqueada lá em casa. Aí eu fiquei trocando uma ideia lá com o policial, o nome dele é Fábio. Fábio, salve pra você aí, seu lindo. Bom, o vídeo agora acaba mesmo, tá bom? Tchau, seus lindos. Um abraço, Fábio. É nóis.